Salmo 105. Fidelidade divina face à infidelidade de Israel. Aleluia! Louvai o Senhor porque Ele é bom, porque a sua misericórdia é eterna. Quem contará os poderosos feitos do Senhor? Quem poderá apregoar os seus louvores? Felizes aqueles que observam os preceitos, aqueles que, em todo o tempo, fazem o que é reto. Lembrai-vos de mim, Senhor, pela benevolência que tendes com o vosso povo. Assisti-me com o vosso socorro, para que eu prove a felicidade de vossos eleitos. Compartilhe do júbilo de vosso povo, e me glorie com os que constituem vossa herança. Como nossos pais, nós também pecamos. Cometemos a iniquidade, praticamos o mal. Nossos pais, no Egito, não prezaram os vossos milagres. Esqueceram a multidão de vossos benefícios e se revoltaram contra o Altíssimo no Mar Vermelho. Mas ele os poupou para a honra de seu nome, para tornar patente o seu poder. Ameaçou o mar e ele se tornou seco, e os conduziu por entre as ondas, como através de um deserto. Livrou-os das mãos daquele que os odiava, e os salvou do poder inimigo. As águas recobriram seus adversários, nenhum deles escapou. Então acreditaram em sua palavra e cantaram os seus louvores. Depressa, porém, esqueceram suas obras e não confiaram em seus desígnios. Entregaram-se à concupiscência no deserto e tentaram a Deus na solidão. Ele lhes concedeu o que pediam, mas os feriu de um mal mortal. Em seus acampamentos invejaram Moisés e a Arão, o eleito do Senhor. Abriu-se a terra e tragou Datã, e sepultou os sequazes de Abirã. Um fogo devassou as suas tropas, e as chamas consumiram os ímpios. Fabricaram um bezerro de ouro no sopé do Horebe, e adoraram um ídolo de ouro fundido. Eles trocaram a sua glória pela estátua de um touro que come feno. Esqueceram a Deus que os salvara, que obrara prodígios no Egito, maravilhas na terra de Cã, estupendos feitos no Mar Vermelho. Já cogitava em exterminá-los se Moisés, seu eleito, não intercedesse junto dele para impedir que sua cólera os destruísse. Depois, eles desprezaram uma terra de delícias, desconfiados de sua palavra. Em suas tendas se puseram a murmurar e desobedeceram ao Senhor. Então, com a mão alçada, ele jurou que havia de prostrá-lo no deserto e dispersar sua descendência entre as nações pagãs, disseminando-os por toda a terra. Aderiram também ao Baal de Fegor, comeram vítimas oferecidas a deuses sem vida, e provocando-o com seus crimes, uma peste irrompeu entre eles. Mas levantou-se Finéias para fazer justiça, cessou a peste. Seu zelo lhe foi imputado como mérito, de geração em geração, para sempre. Em seguida, irritaram a Deus nas águas de Meriba, e adveio o mal a Moisés por causa deles. Porque o provocaram tanto, palavras temerárias saíram-lhe dos lábios. Não exterminaram os povos, como o Senhor lhes havia ordenado, mas se misturaram com as nações pagãs e apreenderam seus costumes. Prestaram culto aos seus ídolos, que se tornaram um laço para eles. Imolaram os seus filhos e suas filhas aos demônios. Derramaram o sangue inocente, o sangue de seus filhos e de suas filhas, que aos ídolos de Canaã sacrificaram. Seu país ficou manchado com esse sangue. Eles se contaminaram com homicídios e se prostituíram com seus crimes. Então se inflamou contra seu povo a cólera divina, e Deus teve aversão de sua herança. Ele os entregou nas mãos das nações pagãs, e foram dominados pelos que os odiavam. Oprimiram-nos os seus inimigos, foram submetidos ao seu jugo. Muitas vezes ele os libertou, mas sua conduta o exasperou, de tal modo que foram abatidos por causa de suas iniquidades. Entretanto, vendo a sua aflição, ouviu-lhes as orações. Em favor deles lembrou-se de sua aliança, e por sua misericórdia deles se apiedou, e fez com que encontrassem a clemência junto aos que os tinham aprisionado. Salvai-nos, Senhor nosso Deus, e recolhei-nos de entre as nações, para que possamos celebrar o vosso santo nome
e ter a satisfação de vos louvar. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, pelos séculos dos séculos, e que todo o povo diga Amém. Lamentação coletiva. Uma oração penitencial em forma de memorial histórico. Ao longo do salmo, depois do louvor e súplica inicial, desfilam os 7 pecados de Israel, cometidos de uma a outra fronteira, desde o Egito até os limites da terra. O pecado junto ao Mar Vermelho, no deserto, no acampamento, a adoração do bezerro de ouro, murmurações nas tendas, os cultos de fertilidade. Em Meriba, já na terra, continua a história do pecado, articulada em 4 estrofes. Termina o salmo com uma súplica e louvor, formando inclusão com o início. A história do pecado, iniciado pelos pais, continua na geração dos filhos. São pecados cometidos fora da terra e também na terra. Contaminada pelo pecado, a terra de Deus, a única solução é sofrer as consequências. Mas a última palavra não é proferida pelo pecado, e sim pela graça. Salvai-nos, Senhor nosso Deus, e recolhei-nos dentre as nações, para que possamos celebrar o vosso santo nome e ter a satisfação de vos louvar. O 4º livro do Saltério termina com uma nova doxologia, cujo autor é o redator final do livro. Também nossa igreja é pecadora. Recordemos, por exemplo, as desordens na igreja de Corinto, em 1 Coríntios, capítulo 5. Nem mesmo a celebração eucarística se livra das censuras paulinas. Em 1 Coríntios, capítulo 11, versículos do 17 ao 22. Mas onde abundou o pecado, superabundou a graça. Romanos, capítulo 5, versículo 20. Com este salmo, nos confessamos pecadores diante de Deus, pecadores como nossos pais, e esperamos ser salvos pela graça.